Ah, a água do lago marido goianta pra casa de uma puta e tudo. Você me água do marido com uma porra, eu adoro no cu de fada. Não, é porque eu tô aqui. Por que tu tá fazendo com ele? Por que tu faz isso com ele? Agora o seu Eloy vai fazer o... dele. O que eu vou fazer com ele? Ai, você tem problema. Aqui. Vovô, por que ele tá aqui? Por que ela tá aqui? É porque ela... A minha mãe tá aqui, aí a polícia tá, eu tô aqui. Que isso? Isso aqui é tal seco, fogo, não é caso com fogo. Que nojo. Isso não é tudo bem. Mas foda. Uma gay que é marshmallow. Esse pão, o que tá acordando? Deixe.
assovar um gato. Depois ele vai chegar na minha casa. Pode.